Eu convidei o príncipe que hoje está aqui como se fosse numa senzala. Qual é o assunto? A importância da família real na abolição da escravatura. Eu, Hélio, era o negão, venho aqui agradecer, príncipe, pelos seus antepassados, pela Lei Áurea, que hoje eu sou um cidadão livre. A questão da Lei Áurea, ela foi fundamental. Quebrar essa narrativa aqui, por que não era ditatorial? Fake news. Fake news que na época do Império era ditadura.